pare tudo que você estiver fazendo e acompanhe esse vídeo. É isso mesmo, pessoal. Estamos na Fazenda Boa Vista e vamos trazer um produto fantástico para você. Vamos conhecer? Com 3.200 metros de área de terreno e aproximadamente 892 metros de área construída, essa maravilhosa casa na Fazenda Boa Vista tem um projeto arquitetônico diferente, pessoal, de tudo que vocês viram. Projetado pelo arquiteto Thiago Bernardes, uma das referências aqui no Tom no que se refere a projetos arquitetônicos contemporâneos. É uma casa que vocês vão ficar de queixo caído. André, mostra para o pessoal o fundo e a vista que essa casa tem. Galera, é diferente demais dos produtos que a gente vem mostrando. E logo atrás são dois campos de golfe com aproximadamente 18 buracos. Então, a área de lazer, pessoal, desse condomínio é de tirar o fôlego. É muito especial e a gente vai mostrar cada detalhe para vocês. Aqui, continuando na área de lazer, a gente tem um spa, uma jacuzzi. Super charmosa, que tem a pedra ejal também, a ejal mais escura, que também se conecta com a piscina. E o legal, André, depois a gente vai mostrar para vocês aqui os detalhes, essa sauna molhada que liga diretamente na piscina. Vamos mostrar agora para vocês essa fachada. É uma casa que tem, como eu disse para vocês, é um tom arquitetônico contemporâneo. Tem todos os detalhes ao longo do vídeo, vocês vão perceber os detalhes do cimento queimado pela casa, misturado com a madeira e com os ferros, a estrutura de ferros que dão toda essa tonalidade mais rústica para o ambiente. Isso é muito usado aqui, pessoal, nesse condomínio. Então, valoriza demais os ambientes, deixa um tom mais aconchegante. E eu vou fazer diferente, tá? Em vez de acessar por vocês pela porta principal, eu vou acessar pela lateral, onde vocês conseguem ter a sensação de amplitude. Como eu disse, é um terreno de aproximadamente 3.200 metros. Então a gente já entra e já se depara com essa vista para o campo, para os dois campos de golfe e o campo de polo. Aqui a gente tem um fogo de chão, bem rústico, bem a tonalidade de interior mesmo, uma casa de campo. Mas pela localização, pessoal, a gente está aproximadamente aqui no quilômetro 112 da Castelo. Então é uma casa que você pode morar, pode trabalhar, pode desfrutar os finais de semana. É uma casa multiuso. Importante enfatizar o quão especial essa casa é, os detalhes, como essa pedra em cimento queimado, ela dá todo um projeto, todo um tom contemporâneo para a casa. Isso valoriza demais o ambiente. Essa casa é diferente de tudo que vocês viram aqui. Vocês vão ver que é uma casa que tem os ambientes, se comunica facilmente e essa vista é única, pessoal. Aqui na área gourmet, André, a gente tem uma churrasqueira totalmente equipada, todos os detalhes, tudo que precisa para executar, fazer seu churrasco de família. É uma casa que atende super bem, tanto para moradia, tanto quanto a casa para campo. Vou mostrar para vocês aqui, a gente veio de lá, então vocês já conseguiram entender quão especial essa casa é, como os ambientes são integrados. Ali onde o André está filmando, vocês têm o fundo do campo de golfe, campo de polo. E aqui a gente já tem também essa abertura para esse jardim. Importante enfatizar, pessoal, cada detalhe da jardinagem. É uma casa que está impecável, projeto de paisagismo, tudo desenhado, tudo feito com profissionais de altíssimo bom gosto. É isso mesmo.
espaço não vai faltar na sua área de lazer. Complementando aqui, ao longo do terreno de aproximadamente aí os 3 mil metros, a gente tem uma sala de jogos aqui que complementa a área de lazer. Temos também, como a gente já mostrou da parte de fora, a sauna. A gente vai mostrar os detalhes aqui para vocês terem uma ideia. Entra aqui, André. Olha que legal. Também com toda essa tonalidade mais rústica, que já liga diretamente na piscina. Vou lançar o desafio para ver se vocês conseguem me achar. Quem achar primeiro, comenta aí, galera, o que vocês estão achando. É isso mesmo, estou no pavimento superior da casa, de uma forma diferente do que eu costumo estar apresentando. Isso para vocês entenderem que é uma casa que faz a varanda 360 graus, então você aproveita toda a vista, todo o ar arquitetônico que essa casa oferece. O pavimento íntimo, André, são 5 suítes, totalmente equipado, decorado, com ar-condicionado, todas as suítes com closet. De fato, é uma residência cinematográfica. Saindo dessa varanda 360 graus, a gente vai entrar diretamente na suíte master. É isso mesmo, pessoal. Estou saindo da varanda 360 graus e estou acessando diretamente a suíte master. Olha que privilégio poder desfrutar dessa vista, de todos esses traços arquitetônicos. Uma coisa que o arquiteto não abre mão, pessoal, vocês estão podendo acompanhar ao longo do vídeo, é o cimento queimado, madeira e vidro. É a combinação perfeita para o tom contemporâneo, algo que é muito utilizado dentro desse condomínio. Vou apresentar para vocês agora o closet, suíte master, onde vocês comentam muito. Eu acho muito bacana essa interação que vocês têm no nosso canal. Então, a suíte master é isso, complemento com closet, totalmente equipada, decorada, com essa vista fantástica. Estamos finalizando mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. E como de costume, eu sempre vou trazer condições especiais, pessoal. Então, essa casa de 35 milhões, o proprietário baixou para 28 milhões essa casa. Então, para você que tiver interesse, chama a gente no direct que a gente vai apresentar maiores detalhes. Space, like I'm chilling in a race. I'ma rock it like I'm NASA when I'm walking on the stage. Claustrophobic in my head, hoping that you never see it on my face. Put together on the outside, on the inside, I'm about to break. I need space, but I need love. Memories and amnesia. That got me through the seasons when I didn't have a reason. Yeah. Now I'm shooting at the stars and Mars, cause I just need some space. I just need some space.